Em meio ao caos do trânsito da cidade de São Paulo, os ônibus se tornam a melhor forma de circular. Eles poluem menos, transportam diversas pessoas de uma só vez e, através dos corredores das principais avenidas, transitam com mais rapidez, transformando o serviço rodoviário em um transporte bem mais eficiente. Para Luiz Constantino, os ônibus são muito mais do que isso. Eles são sua paixão. Luiz Constantino, 35 anos, há 29, colecionando ônibus em miniatura. De onde vem essa paixão por ônibus, Constantino? A minha família tinha uma pequena participação numa empresa chamada Empresa de Ônibus de Aviação Pirituba. E desde criança a gente vem vivenciando a operação, no meio da frota, tudo, e a gente acabou tendo aquela paixão pelo transporte coletivo em si. Hoje você tem quantas peças? 2.000 peças, chega a 2.200, com algumas que tem que fazer reposição. Eu tinha mais ou menos uns 6 anos quando minha mãe me deu de presente a primeira miniatura. Já gostava de ontem. A primeira, e de lá pra cá fui pegando gosto pela coisa, comprando uma, comprando outra, e acabei nesse montante que eu tenho hoje. Apesar de sua coleção possuir mais de 2.000 peças, Constantino considera algumas mais especiais. A primeira miniatura obtida por ele foi uma réplica feita em plástico do ônibus modelo O362. Já sua aquisição mais rara foi um ônibus de modelo argentino, o Mercedes LO1113, o qual existem somente 100 peças no mundo. Importado da Espanha, o Elizar PB foi sua última aquisição e seu menor modelo, uma réplica em escala HO de um dinossauro da Cometa. Constantino tem até um modelo de ônibus chinês de 2 andares que está substituindo os Hotmaster, famosos na Inglaterra. A paixão é tanta que uma de suas miniaturas custa cerca de 1/4 do valor de seu carro particular. O mais caro ônibus pertencente à sua coleção é um O364, cujo modelo só possui 10 peças disponíveis no Brasil. Bom, eu organizo minha coleção da seguinte maneira: por frota, que são carros que eu faço, compro alguns lotes, e por antiguidades, que são alguns que a gente considera carros de museus, carros antigos. Além das miniaturas, eu tenho uma coleção de fotos, 23 mil fotos de ônibus, desde 1850 até os dias de hoje. A sala de sua casa é toda dedicada à sua coleção, com quadros de ônibus antigos e raros. Flexibolt 75, importado pela Expresso Brasileiro. Bonde Camarão de 33, o único da época que não se locomovia por trilhos. Um Chevrolet Ford, a gasolina de 53. Um ônibus de 2 andares, adotado pelo então prefeito de São Paulo, Jane Quadros. Uma raridade da Expresso Brasileiro, que fazia a rota São Paulo-Santos em 33. E até o primeiro ônibus articulado do Brasil. Para conseguir as inúmeras miniaturas das diferentes frotas que possui, Constantino troca e compra de outros colecionadores. Então a gente avalia o valor e, dependendo da peça, a gente pega deles, dá a nossa e pega um dinheiro de volta. Hoje eu sou um especialista em transporte e desenvolvo planejamento operacional para as empresas de ônibus. Também projeto de pintura, que eu já tenho diversas em alguns estados brasileiros. A certeza dessa paixão que vem desde seus antepassados faz com que ele dedique toda a sua vida aos ônibus. É mais uma curiosidade aqui da cidade de São Paulo. O que eu tenho hoje eu devo ao ônibus.